somos peregrinos da jornada aqui, seguindo as pegadas dos fiéis. Um ao outro amando, aos fracos ajudando, mostrando que a graça do bom Deus nos susterá. São muitos os que já passaram por aqui e deixaram testemunhos a seguir. Nossas vidas, pois, vivamos de tal forma que sejamos a luz guiando aqueles que quiserem prosseguir. E possamos ser fiéis aos que nos seguem, e com nossa fé nada iluminar. Nossas vacas possam ser algo pra se ver. Nossas vidas possam muitos respirar, e possamos ser fiéis aos que nos seguem. Nunca temos tudo o que sonhamos ter, mesmo assim devemos caminhar. E ao deixarmos tais lembranças para velhos e crianças, possamos ser a luz pra seus caminhos clarear. E possamos ser fiéis aos que nos seguem, e com nossa fé estrada iluminar. Em momento cultural da abertura da FLISF, a primeira edição da Feira Literária de São Fidélis, aqui aberta hoje à noite com o coral da Igreja Memorial.